Agora que você já testou o seu jogo, você pode incrementá-lo com alguns retoques finais. Vamos colocar uma música de fundo. Para isso a gente vai ter que criar um som, create sound, vamos chamá-lo de som fundo e carregar o som. Vamos colocar esse som music.mid. Vejam que o formato desse som é MIDI, mais adequado para música e mais compacto, ocupando pouco espaço de memória. Pronto, o som já foi criado, agora ele precisa ser disparado. Vamos dispará-lo, abrindo aqui as propriedades do objeto palhaço, justamente no momento em que ele é criado. Então o evento create do palhaço, que agora além de disparar o seu movimento em qualquer direção, vai disparar um som em looping. Então vamos em nenhum, vamos arrastar esse som, vamos escolher o som de fundo e vamos colocar aqui o loop como sendo verdadeiro. E agora, quando o palhaço for criado, o som vai ser disparado e vai ficar tocando indefinidamente.